Para consertar isso, pressione e puxe ao encontro das ondas e vá subindo até chegar neste ponto. Desmonte o controlador. Veja se o espaço entre os LEDs está maior do que o espaço entre as fibras. Então corte o excesso. Aproveite e corte a outra também para deixar as faces bem planas. Encaixe novamente a tampa, parafuse e veja o resultado. Agora é só curtir seu mousepad como novo.